Consegue abrir a garagem? Não tens força? Desististe? Já não queres? Porquê? Tens medo de cair? Jéssica, o que é isto, Jéssica? Não sei. Será cogumelos? Sim. É estranho? É.
Não saem do carro? É para ir para casa. Cá está a minha visão. Não é bem esta? Está ali a nossa casa. Aquela coisinha ali. As minhas pés estão aqui a brincar. E, bom, resumindo tudo isto, tem sido uma viagem incansável, mas esgotante. A mudança não é fácil, porque mudar literalmente não é fácil, no sentido prático da palavra. Na teoria, faz parte, mudanças de vez em quando nos ajudam a abrir os olhos, a enxergar. A ter conhecimento de certas coisas que a gente não tem noção e se calhar aproveitar e mudar, realmente mudar alguma coisa que a gente queira mudar. E bem, é isso. Eu espero que nos próximos vídeos aprofunde mais e tenho outras ideias, outros planos para mostrar.